depende de cada um de nós. O Corão Interim depois diz: para cada um que fira a sua idade, o seu nome Hassan, liman cana e arjumba, o idioma da Afira, o adacra da Afira. Para aqueles que anelam encontrar-se com Allah, desejam Allah subhanahu wa ta'ala, estão cientes de que um dia haverá um julgamento final e se recordam constantemente de Allah, são estas pessoas que naturalmente vão adotar o Nabi alayhi salatu wa salam como o seu modelo da vida. E aqueles que não têm em mente Allah nem o Dini, naturalmente vão procurar outros modelos. O Nabi alayhi salatu wa salam, através do seu sirat, através do seu sunnat, deve ser uma figura por nós constantemente buscada. Então, hoje queremos conhecer parte da vida do Nabi alayhi salatu wa salam. Mas aí vamos para aqueles tempos longínquos, quando o Nabi alayhi salatu wa salam começou a fazer o seu da'wa, a convocar as pessoas para Allah. Quando Mecca apertou o cerco para o Nabi e os seus companheiros, e o ambiente de Mecca tornou-se profundamente hostil, o Nabi alayhi salatu wa salam começou a procurar outros lugares mais favoráveis de onde poderia trabalhar a propaganda deste Islã de uma forma confortável. E um dos primeiros lugares para onde o olhar do Nabi alayhi salatu wa salam se dirigiu foi uma cidade muito próxima de Mecca chamada Taif. O Nabi alayhi salatu wa salam sai com seu companheiro Zayd ibn Haritha, que anteriormente era seu filho adotivo antes da proclamação da profecia, e depois que o Islã veio e o Nabi alayhi salatu wa salam foi designado mensageiro de Allah, Allah aboliu a adoção. Este é um outro assunto, mas a verdade foi com este seu companheiro Zayd ibn Haritha. Foi para a cidade de Taif e aí começou a propagar o Islã. Mas encontrou na cidade de Taif um ambiente muito mais hostil do que aquele que deixara em Mecca. Porque os seus habitantes não só não aceitaram o chamamento do Nabi alayhi salatu wa salam para o Islã, como mandaram os seus tornos perseguirem e apedrejarem o Nabi alayhi salatu wa salam. Mandaram os seus tolos, os insensatos. Na gíria popular hoje, poderíamos chamá-los de moloenes. Foram atrás do Nabi alayhi salatu wa salam, começaram a apedrejar. E o Nabi alayhi salatu wa salam, a deitar sangue, refugiou-se num pomar. E onde fez um du'a. E eu não vou mexer aqui com a questão do du'a, o que me interessa mais aqui nesta passagem é que o Nabi alayhi salatu wa salam, depois de ter saído do pomar, ele já não podia entrar em Mecca. Por que ele não podia entrar em Mecca, estimados irmãos? O Nabi alayhi salatu wa salam não podia entrar em Mecca porque corria risco de vida. Alguém que saiu de Mecca para ir procurar fora de Mecca aliados, isso significava
mobilizar os árabes fora de Meca contra Quraysh. É por isso que quando ele sai, os quraishitas disseram: ele não vai entrar mais em Meca. O Nabi estava ciente disto. Sabe por que, estimados irmãos? É que a maneira como os árabes, naquela altura, perceberam a palavra La ilaha illallah contrasta com a maneira como nós, hoje, até os muçulmanos, percebemos a palavra La ilaha illallah. Hoje, se você pergunta a qualquer muçulmano, tudo que entende da palavra La ilaha illallah é simplesmente esta: não há outro Deus que merece ser adorado senão Allah. Só isso. Então, logo, para ele, o Islã reside nisto: adorar unicamente Allah. E porque a própria palavra adoração para nós tem um sentido limitado e restrito, porque para nós a adoração restringe-se apenas aos rituais que hoje conhecemos: Salat, Zakat, jejum, Hajj e mais algumas coisas que nós conhecemos. É isso que nós chamamos de ibadah. Por isso mesmo, quando uma delegação de Quraysh foi ter a Abu Talib, disse a Abu Talib: peço o seu sobrinho para nos deixar em paz. Não queremos esta religião que ele está a trazer. Abu Talib disse para Quraysh: meu sobrinho só me pediu uma palavra só. Ele não pediu vossas riquezas, não pediu poder, não pediu nada, só pediu-vos uma palavra só, La ilaha illallah. Qual é o problema? A delegação de Quraysh disse: se nos pedisse 100 palavras, certamente que nós daríamos ele todas essas palavras. Esta palavra que ele quer, La ilaha illallah, nós não queremos. Pergunta é: o que é que eles perceberam nesta palavra La ilaha illallah que está a ser muito difícil hoje nós compreendermos? Estimados irmãos, Quraysh percebeu que La ilaha illallah representava uma mudança radical, não só do ponto de vista espiritual, como de todo o sistema social que regia os seres humanos. Por isso não fizeram. E é por essa razão que eles viram no Nabi alaihi salatu wassalam aquela pessoa que vinha alterar o seu sistema social. Então, não pode. Logo que ele é visto como inimigo. Por isso, o Nabi, quando sai para a Tóquio, já não podia voltar para a Meca, corria o risco de vida. E o Nabi estava ciente disto. O que é que ele fez? Enviou para um homem. O Nabi alaihi salatu wassalam procurou por figuras de proa dentro de Quraysh. E disse: enviou para um homem chamado Al-Akhnas ibn Shuraib. E pediu-lhe: a adkhulu fi jawarik? Posso entrar sob a sua proteção? Eu quero entrar no Meca, mas preciso de proteção. Tu podes me garantir proteção? Al-Akhnas ibn Shuraib disse: innama ana halifu, wal halif la yajib. Eu sou simplesmente um aliado, não sou originário de Quraysh. E um aliado não pode garantir proteção. Nabi deixou. Enviou para um outro homem chamado Suhaib ibn Amr e disse: a adkhulu fi jawarik? Posso entrar na sua proteção? Vais garantir a minha proteção? Suhaib ibn Amr respondeu, disse: inna bani Amir la ujiru ala bani Ka'b. São dois clãs de Quraysh, Banu Amir e Banu Ka'b. Banu Ka'b é o clã do profeta alaihi salatu wassalam. Banu Amir é o clã de Suhaib ibn Amr. Ele disse: não, de acordo com as nossas tradições, Banu Amir
Estimados irmãos, esta foi uma forma mais ou menos educada que aquelas figuras encontraram para responder o Nabi alaihi salatu wassalam. De contrário, o Nabi conhecia muito bem essa tradição e sabia que um aliado poderia garantir proteção, sabia que qualquer membro da tribo de Bani Amr poderia garantir proteção a outro membro de Bani Ka'b. Porque estas leis tradicionais tribais não eram assim tão inflexíveis. Mas o Nabi compreendeu, deixou, começou a procurar uma outra figura. Aí encontrou essa figura. Chamava-se Al-Mut'im ibn Adi. Alguns dizem Al-Mut'im ibn Adi, outros dizem Al-Mut'im ibn Adi. Seja lá o que for, é o nome dele. Mas o Nabi alayhi salatu wassalam, para fazer chegar este pedido ao Mut'im ibn Adi, enviou um homem de uma tribo chamada Khuza'a. Disse: olha, vai ter. As referências históricas não nos revelam o nome deste homem da tribo de Khuza'a. Também isso não nos interessa muito, porque o que nos interessa é a tribo dele. Então, o Nabi Al-Sulam enviou um homem da tribo de Khuza'a para ir ter com Mut'im ibn Adi, a pedir a este Mut'im para garantir a proteção do Nabi Al-Sulam para ele poder entrar em Meca. E Mut'im ibn Adi aceitou, foi para a sua casa, chamou seus filhos, chamou a sua tribo e disse: Ilbasu silah wa kunu 'inda arkan al-bayt. Tomem as vossas armas e posicionem-se nos cantos da Kaaba. Fa inni qad ajabtu Muhammada, porque eu garanti a proteção a Muhammad. Ele vai entrar agora. E assim, o Nabi alayhi salatu wassalam e o seu companheiro Zayd ibn Haritha entram no meio daquele batalhão bem armado e começam a escoltar o Nabi alayhi salatu wassalam até chegar ao Kaaba. E o Nabi fez tawaf. Depois ali continuaram a escoltar até a sua casa e o Nabi entrou para a sua casa e fechou a porta. Mas antes de chegar à casa, depois de terminar o tawaf, este Mut'im ibn Adi levantou e disse: Ya ma'ashara Quraysh, ó vós congregação de Quraysh, inni qad ajartu Muhammada, eu garanti proteção a Muhammad, que nenhum de vós o provoque ou perturbe. Então veio Abu Jahl e disse para Adi, Mut'im ibn Adi: Amudirun anda amudabia, tu és um protetor ou seguiste a religião deste homem? Ele disse: Bal mudir, eu simplesmente garanti a sua proteção, mas não sou parte dos seus seguidores. Então Abu Jahl responde dizendo: Qad ajarna man ajarta, nós também vamos garantir segurança a quem tu garantiste proteção. E foi. Esta é a parte da passagem, estimados irmãos, que eu queria trazer aqui. Agora, queremos analisar esta passagem. Quais são as lições que nós tiramos desta passagem? Primeiro, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam sabia que em Meca tinham muçulmanos. Porque quando foi para Quaba, o Islã já estava a se espalhar em Meca. Por que que não entrou? Por que que não pediu a proteção daqueles muçulmanos? Foi pedir proteção a um kafir. Dois, o Nabi
que ainda não faziam parte do Sharia. Podemos pensar que esta atitude do Nabi alayhi salatu wassalam era um reconhecimento tácito da idolatria do Quraysh. 3. Como é que o Nabi alayhi salatu wassalam vai pedir proteção a um kafir? Havia-se esquecido que Allah é o poderoso. Acham que se ele pedisse a Allah, Allah não iria proteger o seu Nabi? Não poderia mandar Jibril, tal como o protegeu quando estava a fazer hijra? Outra questão. Por que que o Nabi alayhi salatu wassalam fixou o seu olhar neste homem, Al-Mut'am ibn Adi? Outra questão. Por que que o Nabi alayhi salatu wassalam, para falar, para comunicar-se com Mut'am ibn Adi, enviou um homem da tribo de Khuza'a? E não outra tribo qualquer. Afinal de contas, o Nabi tinha a sua família de Bani Hashim. Bani Hashim era uma tribo temida em Meca. Por que ele não pediu proteção à sua família? Então, estimados irmãos, todas estas questões merecem uma certa reflexão. Nós não estamos aqui a trazer o sírat de Nabi alayhi salatu wassalam em forma de cronologia dos acontecimentos. Simplesmente trouxemos um acontecimento e queremos analisar este acontecimento e tirar umas lições deste mesmo acontecimento. Para nós percebermos isto, precisamos voltar para alguns antecedentes históricos da estrutura da sociedade árabe naquela altura. Estimados irmãos, os árabes, eles procedem de dois ramos principais. Os árabes dividem-se em dois grupos principais. O primeiro grupo são chamados de Al-Arab Al-Adnaniya, são árabes procedentes de um ancestral chamado Adnan. O segundo grupo são árabes que procedem de um outro ancestral chamado Qahtan. Adnan e Qahtan, ambos são descendentes de Ismail, filho de Nabi Ibrahim alayhi salam. Os descendentes de Adnan habitaram a zona hoje chamada Hijaz, Meca e os seus arredores. Enquanto que os descendentes de Qahtan habitaram o sul da Península Arábica, que hoje é o Iêmen. Mais tarde, duas tribos principais de Qahtan, que são Al-Aus e Al-Khazraj, emigraram do Iêmen e foram habitar a zona ou numa região chamada Yathrib, que é a zona que hoje é conhecida por Medina, para onde o Nabi alayhi salatu wassalam emigrou. Então, as principais tribos de Qahtan são Al-Aus, Al-Khazraj e Khuza'a. Enquanto que a principal tribo de Adnan é Quraysh. No passado, na história dos árabes, a tribo de Khuza'a, como podem ver, chamados irmãos, Al-Aus, Al-Khazraj, Khuza'a, são tribos dos descendentes de Qahtan. Portanto, tem uma linhagem diferente da tribo de Quraysh, que são descendentes de Adnan. E da linhagem de Adnan veio o Nabi alayhi salatu wassalam. Então, em algum momento na história dos árabes, Khuza'a
tinha estendido seu domínio sobre Kaaba e sobre toda a cidade de Maca. Quem dominasse o Kaaba dominava Maca. Então eles eram os chefes. Mais tarde veio um homem chamado Qusay ibn Kilab. Qusay ibn Kilab é um dos avós do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Combateu Khuza'a e expulsou esta tribo de Mecca. Então, a partir daí, Qusay ibn Kilab passa a ser o chefe máximo de Mecca. Na linhagem deste Qusay virá o avô do Nabi alayhi salatu wasalam, chamado Abdul Muttalib. Agora, já no tempo de Abdul Muttalib, houve uma disputa e um conflito entre duas figuras proeminentes de Quraysh. Era Abdul Muttalib e um homem chamado Nawfal. Abdul Muttalib é avô do Nabi alayhi salatu wasalam. Nawfal é avô de Al-Mut'am ibn Adi, este que o profeta estava a pedir para garantir a sua proteção. Houve esta disputa. O que aconteceu? Só que Qusay ibn Kilab, um ancestral do Nabi alayhi salatu wasalam, que tinha expulsado a tribo de Khuza'a de Mecca, estava casado com a filha do chefe da tribo de Khuza'a. Portanto, logo, Abdul Muttalib, que é o avô do Nabi alayhi salatu wasalam, portanto, na linhagem paternal, eles tinham uma relação de afinidade através do casamento com as tribos de Medina. Tinham esta relação. Então, Quraysh, nesta disputa, ficou ao lado de Nawfal, avô de Al-Mut'am ibn Adi. O que é que Abdul Muttalib vai fazer? Abdul Muttalib, quando viu aquilo, Quraysh não ficou do seu lado. Ficou do lado de Nawfal, então ele pediu ajuda aos seus parentes através do casamento, Al-Aws, Al-Khazraj, os de Medina. Vieram todos eles bem armados. Estavam tão armados que isto assustou Nawfal, que se rendeu diante de Abdul Muttalib. A partir daí, Abdul Muttalib passa a ter esta força toda e a comandar Mecca e a comandar Quraysh. Então, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam envia um homem de Khuza'a para falar com Adi ibn al-Mut'am ibn Adi a pedir: garanta a minha proteção, porque eu quero entrar em Mecca. Estava a lembrar o homem de um passado histórico que ele conhecia. Na verdade, o Nabi não estava a pedir favor nenhum. Estava a dizer: oh, Mut'am, garanta a minha proteção. Porque se não fizeres, não penses que eu estou sozinho. Cá fora onde eu estou, tenho Khuza'a, tenho Al-Aws, tenho Al-Khazraj. Portanto, posso fazer exatamente aquilo que o meu avô fez contra o seu avô. Sabe o que é isto, estimados irmãos? O Nabi conhecia profundamente as dinâmicas da sua época e ele, com muita sabedoria, conseguiu manusear as dinâmicas do poder da Península Arábica a seu favor. Sabia onde estava a força? Apesar de serem descrentes, mas sabia quem é mais forte do que quem. E como é que eu posso usar esta força ao meu favor? O Nabi sabia disso. Por isso fez o que fez. Agora, depois da derrota de Nawfal, Khuza'a estava a acompanhar este movimento. Aliou-se logo a Abdul Muttalib. E isto explica a razão porque que quando o Nabi alaihissalam assinou o tratado de Hudaybiyah, e uma das cláusulas desse tratado dizia que
teria que, a guerra teria que parar durante 10 anos entre o Quraysh e o Nabi alaihi salatu wassalam, a tribo de Khuzaa logo aliou-se ao Nabi, mesmo não sendo muçulmanos, por causa das raízes históricas. E assim, o Nabi alaihi salatu wassalam entrou em Meca. Agora, acham mesmo que Quraysh, quando aceitou esta proteção garantida por Mut'am ibn Adi, era por respeito ao Mut'am? Podia ser, mas não era só por isso. Porque Quraysh também percebia que, afinal de contas, este homem, Muhammad, conhece os nossos pontos fracos e os pontos fortes, e ele soube capitalizar os aspectos fortes contra nós. Se nós atacarmos este homem, nós estaremos a lutar apenas contra Bani Hashim, estaremos a lutar com Khuzaa, estaremos a lutar com Aus, estaremos a lutar com Khazraj, antigos inimigos de Quraysh. O Nabi conseguia mobilizar, mas entretanto nenhum deles era muçulmano. Estão a ver a maneira como o Nabi alaihi salatu wassalam usa a força descrente para proteger a verdade que ele vinha propagar. Amadar, respeitados irmãos, apesar de tudo isso, o Nabi alaihi salatu wassalam não se esqueceu do favor que Mut'am ibn Adi lhe prestou. Os anos passaram. Chegou a batalha de Badr, a primeira batalha decisiva entre o Islã e a idolatria. E os muçulmanos capturaram 70 descrentes de Quraysh. E a condição era esta: quem quiser voltar para Meca tem que pagar o seu resgate. Quem não conseguir, por não ter recursos financeiros para pagar o resgate, deve ensinar 10 crianças muçulmanas a lerem e a escreverem. Mas o Nabi alaihi salatu wassalam olhou para os 70 cativos e lembrou-se de Mut'am ibn Adi. Mut'am ibn Adi, nessa altura, já havia morrido. E disse o seguinte: لو كان المطعم بن عدي حيا, se Mut'am ibn Adi estivesse vivo, embora não fosse muçulmano, mas se ele estivesse vivo, ثم كلمني في هؤلاء إنتنا لتركتهم لا. Se ele falasse comigo acerca daqueles mal cheirosos não porque eles não tomavam banho, mal cheirosos por causa da incredulidade que eles abrigavam em seus corações, depois de verem tantas provas, e se ele me falasse sobre aqueles, eu teria deixado-os para eles. Quer dizer, se um Mut'am ibn Adi estivesse vivo e me pedisse, Ya Muhammad, deixa aqueles homens, eu não hesitaria em deixá-los vivos, como forma de agradecimento pelo bem que este homem, embora fosse kafir, fez ao Nabi alaihi salatu wassalam. Estimados irmãos, comparem esta visão profunda e este conhecimento profundo do ambiente, do contexto, das dinâmicas sociais que o Nabi tinha com a nossa situação hoje. Portanto, quando o Nabi alaihi salatu wassalam usou as leis tribais da idolatria de Quraysh em seu benefício, não era um reconhecimento por essas leis. Fazia parte da estratégia. Quando o Nabi alaihi salatu wassalam pediu proteção a um kafir e não a qualquer muçulmano, porque os muçulmanos nessa altura não tinham força nenhuma, e o Nabi sabia perfeitamente este equilíbrio de forças na Península Arábica, e ele estava ciente de uma regra: a verdade precisa sempre de uma força para se proteger, mesmo que seja uma força kafir. Mas é preciso criar alianças, criar simpatias. Isto não é nenhum reconhecimento da idolatria, não é nenhum reconhecimento do mal.
sua própria tribo, Bani Hashim. Porquê? Naturalmente eles queriam ouvir o seu correio. Não fez. Porque nessa altura, Abu Talib já tinha morrido. Khadija também já tinha morrido. Quando ele foi para Taif. Por isso foi o ano que se chamou de Amr al-Huzn, o ano da tristeza. Não tinha já aquelas pessoas que lhe amparavam. Então, com a morte de Abu Talib, quem ficou a liderar o clã de Bani Hashim foi o maior inimigo do Nabi alayhi salatu wassalam e do Islã, embora fosse seu tio, Abu Lahab. E por mais boa vontade que Bani Hashim tivesse em tentar socorrer com Abu Lahab, isso não seria possível. Mas se Abu Lahab fechou as portas para o Nabi alayhi salatu wassalam, o Nabi estava ciente de que outras portas estavam abertas, embora fossem portas descrentes. Mas qual é o mal de usar essas portas desde o momento em que essas portas não nos obrigam a negociarmos a nossa vida? Trouxe este assunto, estimados irmãos, para quando formos estudar o sírat do Nabi Muhammad al-Islam, sabermos que este homem, que para nós é um farol e um modelo, como é que ele usou a inteligência que Allah lhe concedeu, a sabedoria que Allah lhe concedeu e procurou caminhos para este Islã? Então, o Nabi alayhi salatu wassalam, se tivesse entrado em Mecca sem nenhuma proteção, primeiro tinha que entrar como um infiltrado. Naturalmente esperaria pela calada da noite para entrar de forma humilhada. Mas o Nabi não entrou dessa forma. Entrou de cabeça erguida, com um pelotão de descrentes bem armados a protegê-lo. Eu por isso não consigo fazer nada. Uma última coisa. Com esta aliança que o Nabi alayhi salatu wassalam faz com Mut'am ibn Adi, e Mut'am ibn Adi era uma das figuras de proa em Mecca, o Nabi alayhi salatu wassalam criou uma divisão no seio de Quraysh. Já não havia possibilidade de Quraysh organizar-se de forma coesa contra o Nabi, porque dentro de Quraysh já haviam simpatizantes do Nabi, embora não fossem muçulmanos, mas não hesitaram em proteger o Nabi alayhi salatu wassalam. Protegendo o Nabi, estavam a proteger o Islã. Os muçulmanos não tinham força para garantir isso. Então, como é que o Nabi poderia reduzir o impacto da hostilidade de Quraysh contra os muçulmanos? Usando estas estratégias. Por isso, estimados irmãos, o sírat do Nabi alayhi salatu wassalam é uma riqueza inestimável e uma fonte muito importante que nos explica a maneira como o Nabi alayhi salatu wassalam materializou as orientações de Allah emanadas do Corão. Estimados irmãos, o tempo já não nos resta, já passou. Isto que ouvimos e nos sirva de lição e reflexão, e que Allah subhanahu wa ta'ala abra as nossas mentes para entendermos não só o Din, mas o nosso próprio contexto, as dinâmicas sociais à nossa volta, para sabermos identificar entre amigos e inimigos e simpatizantes por causa deste Din, Islã. Sem, no entanto, negociarmos a nossa fé, negociarmos a nossa doutrina. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izz al-muslimin. Allahumma arina al-haqq haqqan wa arzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan wa arzuqna ijtinabahu. اللهم ثبت قلوبنا على دينك
وانصره بنا يا رب العالمين. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحابة رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي